Bem, então, relembrando, a gente vai fazer a votação levantando a mão. Se não houver contraste, a gente vai pedir para mudar. Levantando uma mão, não duas, tudo bem? Né? Uma mão, por exemplo. Então, ó, por favor. Todo mundo que é contra a continuação da greve, levanta a mão. Contra. Todo mundo que é a favor... Abaixa a mão, professor. Todo mundo que é a favor da continuação da greve, levanta a mão.